Plenário cheio para prestigiar uma mulher notável, determinada e com muita paixão pela justiça, segurança pública e bem-estar da sociedade sergipana. Assim é reconhecida Viviane Pessoa, a homenageada de hoje pela Casa do Povo. Viviane é delegada e secretária de Estado da Justiça e Defesa do Consumidor de Sergipe. Natural de Salvador, Bahia, veio morar em Aracaju ainda criança aos 11 anos de idade. Aqui, construiu uma carreira brilhante na área jurídica. Formada em Direito com MBA em Direito Eletrônico e aprovada nos concursos para Delegada de Polícia na Bahia e em Sergipe, ela escolheu o nosso estado para trilhar os caminhos da vida. Hoje recebe com emoção a honraria da Alese. É um legado que eu deixo para os meus filhos, porque os meus filhos são Sergipanos. E quando eu é, vi tudo que eu ganhei aqui, de amigos, profissionalmente, tudo que Sergipe me deu, que Sergipe é uma terra muito abençoada, eu quis ter os meus filhos aqui. Meus filhos são Sergipanos. Então é um título que fica como um legado para eles. Que eu estou indo no caminho certo, que eu posso deixar algo construído para eles. Então é, é muito, muito significativo para mim. Acho que só. Quem passa por um lugar e é acolhido e fica e planta raízes e recebe um título desse, sabe o que é. Os deputados Cacá Santos, Lidiane Lucena e Carminha Paiva são os autores da indicação do título de cidadania Sergipana à delegada. São mais de duas décadas de carreira assumindo funções e posições destacadas pelos parlamentares. O Viviane né, chegou aí. Há pouco tempo, mas vem desempenhando um belo papel. A gente foi fazer umas visitas nos presídios e pude presenciar de perto, né, o papel que ela vem desempenhando, né, e por ser mulher vem se destacando mais ainda, né. E é o que a gente acredita, mulheres na política, mulheres é, como secretárias, mulheres em todas as áreas. Então, por isso aí hoje não só Viviane como a Assembleia, né, devido ao papel que ela vem desempenhando, está é, dando esse título, né, deixando ela hoje sergipana de fato e de direito. Foi meio que uma disputa, né, que os três queríamos dar esse título tão merecido à Viviane, né? Uma pessoa que tem uma história aqui em Sergipe. Não é qualquer pessoa, é Lidiane ou é Viviane que tem uma história realmente aqui em Sergipe. Então, eu que me sinto lisonjeada em estar participando desse título de cidadã Sergipana. Inclusive com forte atuação na área social, como complementa a deputada Lidiane Lucena, também autora da propositura quando eu sei que tem uma pessoa que também segura essa bandeira, que entende dessa bandeira e que não só balança, ah, é por conta de política, não, porque realmente quer saber, quer entender e quer vivenciar isso para poder ajudar. Então eu tenho certeza que ela está nesse caminho certo, eu tenho certeza que as portas vão se abrir ainda mais para ela. Viviane Pessoa já havia sido também agraciada com o título de cidadã aracajuana em 2022 pela Câmara de Vereadores de Aracaju. Os títulos recebidos atestam o compromisso, a dedicação e o profissionalismo da nova cidadã sergipana. É uma alegria muito grande poder né, acompanhar toda a evolução da minha amiga, a delegada a doutora Viviane Pessoa, hoje secretária de Justiça que é baiana de nascimento, mas sergipana de coração, e nada mais justo pelos serviços prestados por ela ao nosso estado de Sergipe, que ela fosse reconhecida como cidadã sergipana. É muito é, gratificante para a gente vir hoje aqui entregar um título. A doutora Viviane Pessoa pelo trabalho que ela tem feito à frente da delegacia que tem e hoje à frente da Secretaria de, de, de Justiça tem feito um belo trabalho. Então mais do que honrado Sérgio Pano, fica em ter uma Sérgio Pana hoje agora de, de, de fato e de direito aqui a Sérgio Pana minha querida Viviane Pessoa. Casada e mãe de dois filhos, Viviane Pessoa tem na família a força que impulsiona as suas atividades profissionais e sociais. Minha família é minha base. Eu acho que quando a gente entende o que é um vínculo familiar, que é um vínculo que vem sem você escolher os vínculos de sangue. Isso diz muito de você é entender o outro, aceitar o outro, trabalhar em conjunto, ter as lutas. Em conjunto, e quando você levar isso para sua vida fora, você, quando vai com esses conceitos, você consegue caminhar bem. Então, hoje eu tenho família fora dos laços de sangue, que são as pessoas com quem eu construo também, é onde você aceita as diferenças, vê que cada um tem seu lugar, cada um tem sua importância, que não engrenagem qualquer peça faz falta. Quando a gente entende isso, que a gente tem que viver um pelo outro e não. É, individualmente, não sozinho, aí a gente sabe o que é construir e por que, que a gente está aqui. Então a minha família me diz todo dia por que, que eu estou aqui, qual é o meu papel, qual é a minha missão, é a minha raiz para que eu tenha força para caminhar em qualquer estrada. Então realmente a minha família é, assim, é a base de tudo para mim. Viviane, na verdade, chegou aqui muito nova. Né, e a vida dela foi se dedicar tanto ao Sergipe Panos como ao Estado de Sergipe, na profissão dela. É uma mãe dedicada, uma esposa maravilhosa, uma amiga muito boa, tanto é pela quantidade de gente que tá aqui, da, das amigas dela. Eu, eu entendo que, que é uma, uma, uma homenagem muito bem merecida, tá? Que ela vem, vem se dedicando bastante, ela vem fazendo muita coisa por Sergipe, com sua humanidade. Eu me sinto muito feliz, coisa que a minha mãe, desde que eu era pequena, ela sempre se esforçou muito. Mesmo na minha família, mesmo no trabalho, mesmo tendo que ficar de ponteiro tipo, várias vezes, ela sempre foi uma pessoa muito esforçada, que gostava muito do que fazia, é, e acho sempre uma coisa muito linda e inspiradora.